Olá, caicoenses. Nosso mandato vai dar início hoje a uma grande audiência pública que visa tratar de questões relacionadas à política pública para a juventude do nosso município. Então, hoje, às 19 horas, na Câmara Municipal, estamos aguardando a presença de todos os jovens que têm interesse em debater, discutir e expor ideias para que a gente possa, a partir dessa audiência pública, propor encaminhamentos ao Poder Executivo para que a juventude tenha um espaço e tenha vez nas políticas públicas que sejam desenvolvidas pelo município de Caicó. É algo inédito, é algo histórico e nós contamos com a participação de todos vocês, sejam presencialmente aqui na casa, seja remotamente através das redes sociais. Um abraço e o nosso mandato continua trabalhando firme e forte para atender os segmentos mais diversos da sociedade de Caicó.